mal me quer, mal me quer, mal me quer e mal me quer. Que saudade do bem me quer. André, o que você está querendo dizer? Você está perdendo muita venda. Muito cliente não quer mais você. O que será que está acontecendo, hein? Então pega o seu papel e sua caneta que eu quero aqui levantar pelo menos 5 provocações. Será que são esses 5 motivos pelos quais você está perdendo venda? Bom, vários vão me dizer assim, André, não tem nada a ver isso aí. O que eu só quero deixar para você são 5 hipóteses que você pode estar realmente perdendo suas vendas. Primeira hipótese, você deixou de trazer algo novo. Isso, você deixou de trazer novidades para os seus clientes, de antecipar tendências. Esse é o primeiro motivo. Número 2, seus vendedores simplesmente não estão vendendo. Não estão visitando. Você realmente tem uma monitoria com binóculo com seus vendedores? Será que eles estão cumprindo as rotas de prospecção, de abordagem, de negociação? Hã? Hã? Pensa bem com carinho. Número 3. Você deixou de gerir a sua equipe. Isso mesmo. Sabe aquele ditado popular dos nossos avós? É o olho do dono que engorda o gado. Pois é, meu amigo. Será que você não deixou realmente de estar fazendo a gestão da sua equipe de vendas? Número 4, seus concorrentes, infelizmente, são melhores do que você. Eles estão apresentando uma proposta de valor muito melhor do que a sua e por isso que você está perdendo venda. E quinta e última, você não está praticando PANFA. PANFA é o funil de vendas, prospecção, atendimento, negociação, fechamento e acompanhamento. Se você parou de prospectar, de fechar e de acompanhar, meu amigo, não vem reclamar dos seus vendedores. Legal? Eu espero que esses 5 passos lhe sirvam como mini guia para você gerir melhor seus vendedores. Se você gostou desse vídeo, pega o seu joinha aqui, manda ver, compartilhe, comente e aperte aí o sininho para você ser notificado todas as vezes que você receber um vídeo novo. Legal? Bora brilhar, BZ! A gente se vê aí na sua empresa. Bora brilhar!